dia, porque estava sendo ameaçado lá em Cascavel, isso? Sim, o irmão dela estava me ameaçando eu lá. De qual moça, seu amigo? Da mãe do... Da mãe da criança, que o senhor é acusado de ter abusado, é isso? Que, aonde o senhor morava lá em Cascavel? Moro no Santo Onofre. Santo Onofre. Há quanto tempo que o senhor está para cá? Uns 15 dias. Desde o dia que ela avisou lá que o irmão dela queria me matar, eu saí de casa. Para preservar a sua vida, tá? Claro, mas eu trabalho numa construção, eu sou fechado tudo meus pátios lá. Uhum. E desde que tinha até um cara paraguaio lá, que é cunhado dela. Como que eu vou ficar lá se eu não conheço as pessoas? O irmão dela até que eu conheço. Uhum. Mas como que eu vou ficar de costas trabalhando e se eu espero. Uma pessoa estranha ainda vir lá tentar contra a vida. Se fosse o irmão dela, eu podia até me defender, né? Mas do cara estranho eu não conheço, ele, pra começar, nunca veio ali na perto de casa. Uhum. Porque ela mora bem perto da minha casa. E na casa de quem? O senhor estava escondido? Algum parente seu, conhecido? Eu não estava escondido, estava ficando com a minha mãe. Ah, sua mãe mora aqui no Campo do Bugre? Mora. Ah, o senhor é natural daqui também? Eu morei, acho que 10, 12 anos aí. Da acusação da pedofilia, o que o senhor tem para dizer, senhor? Isso não deve nada. Não deve. Não deve nada. Será acusado injustamente. Injustamente. A irmã do senhor? Ela, se ela está querendo me prejudicar, se ela queria eu não quis ela... A mãe da criança, ela gostava do senhor, isso? É, sempre vivia lá em casa. O senhor chegou a ter relação com a mãe dessa criança? Não. Vai namorar com ela? Não. Bem, saiu? Nunca teve nada? Não. Nem um beijinho? Não. Não. Saía junto às vezes, por causa que... Na amizade? Na amizade. Ela comprou um carro, o primeiro carro que ela comprou, foi eu que fui experimentar o carro pra ela, tudo, né? Então, saía junto, e ela tava lá em casa quase todo dia. E ela queria o senhor? De certo, ela queria, porque... Mas deu a entender pro senhor, assim? Deu. Cantou o senhor, assim, mais ou menos? Não, junto, né? Mas, tipo, ela chegava lá e... Ela ia tomar chimarrão, ela ficava passando a mão nas minhas mãos e tudo. Só que eu nunca mexi com ela, porque né, junto com a minha esposa lá. A senhora é casado. Sou casado, tenho filho, tenho tudo. E você acha que eu ia mexer com uma criança junto com. Que nem ela. Minha filha tá ali, do lado de casa. Minha filha mora no fundo, tá lá, quem quiser ver minha casa. Minha casa é tipo. Esse aqui, eu tenho um espacinho assim do lado da minha casa, da casa da minha filha. Minha filha tá em casa. E daí minha esposa também, acho que eu tava. A mulher é louca, ela queria, não achou outro jeito. Me prejudicou, senhor. Me prejudicar. Agora vai provar a inocência na justiça, é isso, senhor? Graças a Deus. Maravilha. Quer falar mais alguma coisa, meu? Não, só que eu. Isso eu estou inocente, mas. Graças a Deus, não sou um cara trabalhador, não precisa estar me envolvendo com nada. Faz 20 anos que eu moro lá, nunca tive problema nenhum. Foto da viatura ali. Tá bom, não tem mais carga.